Fala pessoal, beleza? No vídeo de hoje eu vou trazer para vocês um box review e a instalação da impressora Epson EcoTank L3110, uma impressora muito boa para você que está procurando aí para fazer até trabalhos profissionais, ou então se você quer uma impressora para o seu escritório que você acabe com aquela questão de cartucho, ter que recarregar cartucho, pagar caro com ele. Com essa impressora esse problema vai estar basicamente resolvido, mas antes eu peço para você que ainda não é inscrito aqui no canal, que se inscreva para poder estar recebendo o nosso conteúdo que é atualizado durante toda a semana e que também curta e compartilhe nossos vídeos com os seus amigos. E se você já for inscrito, clica aqui embaixo no botão Seja Membro e saiba como você pode ajudar ainda mais o canal. Bom pessoal, então antes da gente começar a falar um pouco sobre essa impressora, porque ela é boa para o seu negócio, porque ela é boa para você e também mostrar a instalação dela, eu vou fazer o seguinte, vamos fazer um unboxing dela aqui. Tô com a caixa lacradinha aqui da nossa L3110 e vamos ver o que vem junto com essa impressora, tá? Então eu vou abrir aqui a caixa. Lembrando que se você quiser adquirir essa impressora num preço muito bom, tem um link da Amazon aqui na descrição, tá? Vai lá que você vai estar ajudando o canal e vai conseguir um preço muito bom nessa impressora. Então, ó, vou abrir aqui a caixa e vou tirando aqui as coisas, mais ou menos, e deixar aqui por último para tirar a impressora, porque o meu espaço aqui é bem curto, tá? Então, primeiramente aqui ó, em cima, na parte de cima você tem aqui os manuais e a parte de instalação dela, tá? Caso você não tenha um leitor de CD, DVD, que é a maioria dos casos das pessoas hoje em dia, né? Que os notebooks normalmente não vêm mais com leitor, então você não vai precisar desse CD e eu vou mostrar para você na parte de instalação como que você vai fazer para instalar a sua Epson, tá? Então vem aqui o manualzinho, o CD de instalação do drive dela também. E além disso, nós temos aqui também, ó, vou tirar aqui um pedacinho de papel, mas ela já vem aqui, olha, com um kit de tintas, tá? Para você não se preocupar com o carregamento inicial dela. Então, ó, vem aqui a tinta preta, a vermelha, a amarela e a azul, tá? Aqui na caixa tá falando que esse kit de tinta que vem dela aqui, ele serve para você fazer em páginas pretas 3.600 impressões e em colorida 6.500 impressões, tá? Então já dá para você brincar bastante aí com essa tinta. E agora vamos então tirar a nossa impressora aqui dentro da caixa. Então, olha, tá a minha impressora aqui, ela vem já com o cabo, tá? Para você ligar a sua impressora no seu computador, no seu PC. E também vem aqui, ó, com o cabo de alimentação dela, tá? Então, vou deixar aqui do lado. Vou abrir aqui os plastiquinhos e aqui, olha, nós já temos a nossa impressora multifuncional da Epson, tá? Agora vamos falar um pouco dessa pequena aqui antes da gente ir para a instalação dela, tá? Então essa impressora é uma impressora de entrada da Epson que tem aqui o tanque de tinta. Por que essa impressora ela é mais vantagem para você do que uma impressora de cartucho? Primeiramente porque essas garrafas de tinta ao longo prazo elas saem mais baratas do que um cartucho de impressora. Porque ao longo do tempo que você vai usando o cartucho, mesmo que você coloque cartucho que não seja o original da impressora, vai ficando caro. 2, 3 vezes que você recarrega ele, você já vai ter que trocar o cartucho. E imagina, você precisa fazer impressões, várias impressões, você não consegue mais de 1000 páginas com um cartucho, né? Porque cartucho normalmente tem 9, 10 ml. E aqui, ó, por exemplo, nessa embalagem nós temos 65 ml, tá? Em cada uma das cores, enquanto um cartucho vai ser a soma de todas as cores ali, né? Então, as impressoras tanque de tinta, elas têm essa vantagem. Elas são indicadas para quem?
Para você que tem um negócio, que vai trabalhar, por exemplo, com personalizado. Aqui a gente trabalha com personalizado, eu vou até mostrar para vocês uma impressão dessa máquina sendo feita, tá? Minha esposa, ela trabalha com festa infantil e ela usa esse tipo de impressora. E, gente, é muito bom, tá? A qualidade é muito boa, elas duram muito, tá? Mas para elas durarem bastante, a gente já ralou bastante aqui também com elas. A gente teve que ter umas 2 ou 3 impressoras dessa funcionando, que estão funcionando há mais ou menos uns 4 anos sem dar problema. Mas, o que acontece? Se você colocar tinta falsa nela, você esquece da sua impressora. Sua impressora vai travar, vai estragar em pouco tempo. Então, uma sugestão até para você que compra uma impressora dessa e quer usar ela ao máximo, sempre tinta original. Se você pesquisar bem aí, você vai achar kits de tintas aí num preço bem bacana que são originais, tá? Então, indico você sempre colocar tinta original. Não coloca tinta paralela nisso aqui, porque você pode ter certeza que em menos de um ano ela vai quebrar. Eu tive experiências terríveis aqui com impressoras que quebraram com menos de um ano, porque eu queria economizar na tinta. Aí você leva para assistência, você perde a sua garantia simplesmente porque você colocou uma tinta pirata lá, tá? Então, ó, tinta sempre original. Falando um pouco aqui sobre a quantidade de impressões que ela consegue fazer, essa impressora, quando você tem um cartucho, sem ser esse cartucho aqui, é o que vem, a garrafinha de tinta que você compra normalmente, ela vai fazer 4.500 impressões na cor preta e 7.500 em média na impressão colorida, tá? E isso dependendo, logicamente, da qualidade que você quer trabalhar. Aqui, como a gente trabalha com papel fotográfico, uma qualidade de impressão maior, a gente não consegue chegar nisso. Mas, mesmo assim, é muito econômico. Esses tubinhos aqui duram pra gente bastante tempo, tá? Uma coisa legal que eu acho que eles fizeram aqui nesse modelo foi trazer o tanque de tinta aqui para frente. Porque você já tem uma resposta visual aqui na frente, tá faltando tinta ou não. Nos modelos antigos, esse dispenser ele era na lateral e às vezes você acabava esquecendo, tendo algum problema aí porque acabou a tinta, tá? Então aqui na frente já ajuda bastante. Esse modelo aqui também eu vou mostrar para vocês em detalhes depois com o vídeo. Ele tem também aqui um bico anti-vazamento. Então essas garrafinhas de tinta que são feitas exclusivas para ela, você consegue colocar direitinho aqui no bico e você não vai perder tinta, não vai manchar a sua impressora, sua mesa e nem nada mais, tá? O que eu acho que é bem interessante que veio para esse modelo. Esse modelo eu indico ele para você por causa de uma coisa também que o modelo acima dele tem e que eu não acho interessante, que é, por exemplo, o Wi-Fi. Esse modelo não tem Wi-Fi. Mas aí você fala, nossa, mas é tão bom uma impressora Wi-Fi? Gente, sinceramente, a gente já tentou utilizar as impressoras que a gente tem aqui, que são Wi-Fi, pagamos mais caro para isso. Mas se você manda uma impressão fazer, ela faz. Mas se você mandar 5, 6 páginas de uma vez, vai chegar uma hora que vai travar, vai congestionar a sua rede de Wi-Fi. Eu não sei o que acontece que ela perde, você perde a impressão na metade. Então ela está na metade da impressão, ela cancela porque ela não conseguiu se conectar mais com o computador para receber os dados. Então, eu normalmente não uso Wi-Fi, então eu falei, vou arrumar uma impressora assim, que não tem Wi-Fi, tá? Ela também é copiadora. Se você quiser copiar, você coloca aqui o documento, aperta aqui, ó, para copiar tem a cópia em preto, a cópia em colorido, vai fazer a cópia aqui do que você está fazendo. Ela também vai digitalizar para o seu computador, então ela é uma multifuncional completa. Então, pela faixa de preço que ela está, pelo que ela oferece, eu acho que é uma das máquinas mais indicadas para essa questão, né? Escritório, se você vai trabalhar com alguma coisa do tipo, tá? Agora, o que a gente vai fazer? Eu vou fazer a instalação aqui e mostrar para vocês o passo a passo da instalação. Vamos tirar aqui tudo isso aqui e vamos instalar ela lá no computador, né? Vamos ver como que ela vai funcionar. Bom, pessoal, então eu já desembalei ela aqui, né? Já tirei aqui os adesivos que vem prendendo aqui, essas partes que são mais frágeis dela. Agora nós vamos carregar ela de tinta, tá? Para carregar é bem simples, a gente abre aqui o dispenser e aqui a gente vai ter as cores, né? Então, preto, amarelo, vermelho e azul, né? Então vamos começar com preto, é só soltar aqui essa primeira tampinha e vamos começar a carregar ela. Só de você colocar ali, ele já vai começar a descer, tá? Então, ó, já dá para escutar que a tinta está descendo. Então vamos aguardar toda a tinta descer
e depois vamos fazer o mesmo processo com as outras tintas. Aí finalizou, aí eu tiro, posso tampar aqui esse frasco, certo? Tampo e agora posso ir para a próxima cor, que é a amarela, e assim a gente vai fazer com todas as cores. Muito bem, olha, terminou aqui a última, então eu vou tirar. Agora a gente tampa, fecha aqui e vocês vão perceber que todos os dispensers aqui ficaram bem cheios. Mas ó, sobrou um pouquinho aqui ó, de tinta. Então você guarda isso aqui, daqui um tempo quando você vê que desceu um pouco aqui o nível, você acaba de completar, tá? Não adianta tentar forçar porque não vai, ele tem uma travinha ali que quando chega no limite ele vai travar e não vai entrar mais, tá? Então agora vamos continuar o processo aqui de instalação dela. Bom pessoal, então agora que eu carreguei já o meu tanque de tinta, agora é a hora da gente então fazer a instalação dela. A primeira coisa que ela vai ter que fazer é carregar tinta para dentro dos cartuchos internos dela, né? Para isso, o que a gente vai fazer? Vamos apertar, depois de colocar ela na tomada, logicamente, aperta aqui ó, uma vez o botão de ligar. Ela vai começar a fazer alguns barulhos, mas é normal, vamos aguardar. E o que eu tenho que fazer agora é aguardar ó, essa luz aqui ó, parar de piscar. Nesse momento eu ainda não conectei a impressora ao computador, tá? Essa conexão com o computador a gente vai fazer depois. Então vamos aguardar aqui um pouquinho até que essa luz pare de piscar. Olha só, parou de piscar. A luz ficou ligada aqui e apareceu aqui ó, marcado em laranja, né? A gota aqui significa que eu tenho que carregar a tinta. Para poder carregar a tinta, o que eu vou fazer? Esse botão que está aqui do lado, eu vou pressionar ele por 5 segundos. Então, eu clico seguro e conto 5 segundos. Posso soltar ele agora e o processo para carregar a tinta vai começar. Esse processo pode levar até 10 minutos, então vamos aguardar um pouco. Bom pessoal, então já carregou aqui as tintas, você vai perceber que parou de piscar, né? Então tá carregada as tintas, agora é a hora da gente fazer a instalação do software, tá? Para instalar o software nós vamos lá para o computador, eu vou mostrar para vocês como que faz, mas aqui para vocês terem certeza que tudo deu certo, é só vocês olharem aqui embaixo, ó, no tanque de tinta, vocês vão perceber que desceu um pouquinho o nível ali. Se vocês quiserem recarregar com o restinho que sobrou na garrafa agora, vocês podem, mas se não quiser também, aguarda descer mais um pouco e depois vocês colocam tinta. É sempre importante você verificar e não deixar essa tinta abaixar muito o nível, tá? Vamos lá para o computador então continuar com a instalação. Bom pessoal, então agora para a gente poder fazer a instalação do drive, né, da nossa impressora, você vai acessar o site epson.com.br/suporte o número da sua impressora, que aqui no caso é a L3110, tá? Para poder fazer a instalação é bem simples, tá? Nessa página aqui você vai perceber que você vai ter que selecionar o seu sistema operacional. Então, ele já foi detectado aqui ó, como Windows 64 bits, mas se o de vocês não for detectado, você vai ter que procurar aqui qual que é a versão do seu Windows, ver se é de 64 ou 32 bits, né? Então, é importante você ver isso. Finalizou, aí você vai então ter aqui o download, tá? Nesse primeiro download, ele vai ter um instalador de pacotes com os drives mais os utilitários da impressora. Caso você não queira todos os utilitários, você vai vir e baixar aqui ó, somente o drive, tá? E tem aqui os utilitários separados, né, para você poder depois fazer a instalação, ok? Para facilitar, vamos pegar aqui o download recomendado, vamos clicar aqui do lado em download. Ele vai baixar aqui para a gente, então, um instalador. Vamos clicar para executar ele. Executar de novo. Aí ele já informa aqui ó, que esse arquivo é um instalador para configurar a nossa Epson. Lembrando que ainda não é para a gente colocar o cabo USB, tá? Não deixe o cabo USB por enquanto. Vamos clicar em OK. E agora ele vai abrir aqui um instalador para a gente. Muito bem, vamos selecionar aqui o idioma português. Próximo. O contrato, vamos aceitar. E aqui agora eu vou escolher o que vai ser instalado, tá? Então eu vou deixar que ele instale drives e utilitários, né? E permita que o firewall do Windows desbloqueie os utilitários do Epson. Vamos deixar isso aqui marcado. Mas eu não quero o Easy Photo Print, Easy Photo Scan, nenhum desses aqui. Vamos clicar em instalar.
e agora ele vai procurar a atualização dos drives da impressora e tudo mais. Esse processo vai demorar um pouquinho, vamos aguardar aqui e continuar com a nossa instalação. Muito bem, feita então a instalação, agora nós vamos clicar em próximo. Vamos confirmar que a tinta esteja carregada, então é importante você olhar a sua impressora lá, você parou de piscar, já está tudo carregado, beleza, vamos clicar aqui para confirmar, clicar em próximo de novo, e agora a gente vai conectar a impressora, tá? Então é simplesmente eu pegar o cabo USB que vem nela, conecto nela e agora eu vou conectar aqui no meu computador. Conectei, olha só, ele já reconheceu aqui que foi feita a conexão, então vamos esperar um pouquinho aqui para ele detectar a impressora, né? Se eu quiser aqui agora, olha, eu posso fazer a impressão da página de teste, ok? Mas se eu não quiser, eu posso clicar aqui em próximo, tá? E agora ele vai atualizar o firmware da impressora. Finalizou a instalação do firmware, agora eu posso sair e a minha impressora já está instalada, tá? Então finalizei aqui totalmente a instalação. Agora o que eu vou fazer é registrar o meu produto, tudo, mas se eu não quiser fazer isso agora, eu posso fazer depois também, não tem nenhum problema, tá bom? Então, ó, vou clicar em cancelar e sair do processo de registro, ok? Muito bem, agora vamos fazer a nossa primeira impressão aqui e ver como a nossa impressora vai se comportar. Então, gente, a gente está finalizando aqui uma impressão em papel fotográfico com alta qualidade, tá? Então aqui é basicamente os itens que a gente usa aqui em decoração, de festa. Logicamente não é uma máquina muito rápida para poder fazer impressão. Se fosse uma impressora laser, ela praticamente só passaria a folha ali e já sairia do outro lado. Mas a qualidade que ela traz para a gente na impressão é muito boa, tá? Talvez você não vá ganhar tempo com essa máquina, mas você vai ganhar bastante qualidade. O nível de ruído dela também já dá pra gente escutar, é um nível de ruído mais baixo, então você não vai ter tanto problema com isso se você estiver utilizando ela no seu escritório e tudo mais. Aí, muito bem, terminou a impressão, vamos ver como que ficou, né? Vou deixar aqui em cima e vou mostrar pra vocês. Olha, gente, aqui em detalhes como que ficou essa impressão, tá? Lembrando que aqui a gente usou papel fotográfico e a impressão ela tá mais alta qualidade, né? Então você percebe que ficou bem impresso, tá bem rico em detalhes, as cores estão ficando bem fiéis ao que é de verdade, tá? Bom, pessoal, então agora para a gente fazer um veredito aqui da nossa impressora, é uma impressora muito boa. Se você procura uma impressora aí com um preço mais bacana e que tenha tanque de tinta que vai te suprir aí por um bom tempo, que você precisa ficar recarregando cartucho ou se preocupando com isso, é uma máquina muito boa, tá? Então a gente gostou bastante, vamos testar ela aqui para ver se de fato ela é igual às outras Epsons que nós tínhamos, que foram muito boas, nos atenderam por bastante tempo. Se vocês quiserem, mais pra frente a gente volta e fala mais um pouco dessas impressoras. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, lembre de curtir, compartilhar com seus amigos e se inscrever aqui no canal. Deixo um forte abraço para todo mundo e até o próximo vídeo.